Aí pessoal, chegou a box, tá lá, tá instalada, já tá aqui na tela, tudo em ordem, tá? Ah, o interessante é só espetar ele na porta USB e acionar o Apple CarPlay. Aí ele já tem o acesso ao menu aqui, ó. Tá vendo? Menuzinho bonitinho, depois eu vou configurar ele direitinho e colocar o Agama aqui instalado. Aí eu posto o vídeo aqui das próximas versões, próximo vídeo com já o Agama instalado, beleza? Um abraço aí a todos. O CPUzinho aqui é rápido, hein, meu? Aqui, ó, criança aqui, ó. Danadinha, é rápido, bacaninha, vale a pena. Um abraço pra vocês.